meu amorzinho, você tá assistindo desenho? Sim, mãe, tô assistindo desenho. Eu tirei meu sapatinho porque meu pé tá tão doído. Ah, é da viagem, meu amor, fez muito bem. Vamos fazer o seguinte? Vai tomar um banho pra você relaxar, descansar, tomar um leitinho e dormir. Que tal? Ah, mamãe, eu acho muito bom. E quando eu vou conhecer a Isa? Ah, a Isa, ela tá ocupada lá no quartinho dela, mas eu vou conversar com ela. E assim que você sair do banho, você vai conhecer. Ai, que bom, mamãe. Tô louca pra conhecer a Isa. Você falou tanto dela pra mim. Ah, Isa é um amorzinho. Você vai amar. Então, olha, eu separei o seu pijaminha. Você não tem chinelinho, né? Só tenho Crocs, mamãe. Ah, o Crocs dói o pezinho, né? É, dói sim. Eu fico descalço, não tem problema. Não, não, não. Você coloca o chinelinho da Isa e depois eu converso com ela e eu explico, tá bom? Ah, tá bom, mamãe. Então eu vou tomar banho. Isso, vai lá tomar seu banho. Maria Isabelle, vamos conversar? O que foi, mamãe? O que eu fiz dessa vez? Ah, Isa, Isa, Isa. Você sabe muito bem o que você fez. Não, não sei não. Eu não fiz nada de errado. Hoje eu fiquei o dia inteiro arrumando minha gaveta, arrumando meu quarto. Pois é, né, Isa? A sua irmã chegou de viagem e você não foi conhecer a sua irmã, Isa. Eu tava apresentando ela pros nossos seguidores, te chamei e você não deu a mínima. Passei a maior vergonha, Isa. Ai, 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 ai. E o que eu tenho com isso, mamãe? Só porque eu não pude ir lá conhecer os outros? E não é Zotro, é sua irmã. Onde é que viu falar assim, dessa forma da sua irmã? Ah, mamãe, eu não quero conhecer. Como assim, Isa? Ela é sua irmã, você vai ter que dormir na mesma cama, conviver na mesma casa, comer na mesma mesa. Ah, mas eu vou ter que dividir a minha cama? Eu não sabia disso. Sabia sim, porque ela vai dormir aonde? Ah, mas essa cama aqui é muito pequena, não vai caber nas duas. Ah, não vai? Vai ter que dar um jeito. E ó, a sua irmã tá tomando banho, vê se fala baixo, porque eu não quero que ela ouça. Ah, mamãe, eu tava quieta aqui, você que veio falar comigo. Ó, Isa, Isa, ó, eu vou pegar seu celular e vou guardar, porque você tá passando dos limites e você tem que ter uma lição. Ah, agora só faltava essa, né? Agora por causa dessa menina, eu já vou ficar sem celular de novo, sem internet. E vai ficar sem muito mais coisa se você não pôr a mão na consciência e pensar em tudo que você tá fazendo com a sua irmã. Onde já se viu? Ela tá tão feliz de te conhecer, tá louca pra saber quem é a Isa, a irmã mais velha, que vai ajudar, que vai ensinar. Eu não vou ensinar nada pra ninguém. Isa! Isa! Fala baixo, ela vem vindo. Pronto, mamãe. Já tomei meu banho. Ai, que delícia de chuveiro, hein, mamãe? Nossa, florzinha, como você ficou linda com esse pijaminha. Eu adorei. Ah, mamãe, eu também adorei. Ele é muito confortável. Olha, essa daqui é a Isa. Você que é a Isa? Nossa, Isa, como você é bonita. É, eu sou bonita sim. E esse chinelo que você tá usando aí é muito do meu, sabia disso? Ah, eu sabia sim. A mamãe falou pra mim. Ai, é tão lindo, gostoso, macio. Muito confortável esse chinelinho, viu, Isa? É, macio, confortável e pode ir tirando ele. Isa, o que que é isso, Isa? Ah, mamãe, o chinelo é meu. Vou tomar banho e vou colocar o quê no meu pé? Se essa menina colocou meu chinelo. Ai, Isa, desculpa. Eu vou tirar o seu chinelinho. É que a mamãe mandou colocar. Eu sabia que não podia. Desculpa. É bom mesmo ir tirando, porque eu vou tomar banho e eu vou colocar. Maria Isabelle, você tá me matando de vergonha. Que coisa mais feia que você tá fazendo com a sua irmã. Onde já se viu fazer uma coisa dessa? Ela não é minha irmã, eu não quero nem saber. Pode tirar o meu chinelo e sair da minha casa. Maria Isabelle, meu Deus. Mamãe, a Isa não gosta de mim, mamãe. É isso mesmo. Chora não, não chora, viu? A Isa não quis dizer isso não, não é verdade, Isa? Mas, mamãe, eu não sabia que ela ia chorar. Ai, meu Deus, eu não queria isso também, né, mamãe? Eu não sou assim tão ruim. Ai, ai, meu Deus. Maria Flor, você me desculpa? É, sim, claro, né, Isa? Porque eu também não devia ter pego o seu chinelinho, mas eu só coloquei porque a mamãe falou assim que eu podia usar, por isso que eu coloquei, senão eu não ia colocar o seu chinelo, porque, né, eu não pensei que você fosse achar ruim, então eu que peço desculpa. Posso te dar um abraço, Isa? Pode. Pode, pode me dar um abraço, sim. E eu quero também que você me desculpa, porque eu acho que eu fui muito ruim pra você. Você chegou e eu nem fui te recepcionar, eu quero pedir desculpa.
Ai, meu amor, isso mesmo. A mamãe já estava muito triste com vocês fazendo isso. Não, mamãe. Me dá um abraço aqui, minha irmãzinha querida. Ai, que abraço mais gostoso. Gostoso mesmo, mas tô sentindo meu cheirinho de perfume. Você pegou meu perfume que estava lá no banheiro? Ih, eu peguei. Não podia também, né, Isa? Não pego nunca mais. Não, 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 não. Tudo bem, a gente pode dividir. Olha, adorei seu pijaminha, hein? Muito lindo. Sabia que eu tenho um pijama de estrelinha? Um pijama de estrelinha? Ah, que coisa mais linda deve ser, né, Isa? Sabe que uma vez eu fiquei olhando um tempão pro céu e eu vi uma estrela cadente? Eu vi! E você fez um pedido pra estrela, sabe por quê? Quando a gente vê uma estrela cadente, que é muito difícil, a gente pode fazer um pedido. É verdade? Eu não sabia disso. Nossa, será que ainda posso fazer o pedido? Eu ainda não fiz. Eu não sei se pode fazer o pedido, mas tenta, né? Já pensou se você conseguir? Deixa eu pensar. Acho que eu já sei que pedido eu vou fazer. Vou fazer um pedido pra mim e pra você. O que você acha? Pra mim? Nossa, eu vou adorar que você faça um pedido pra mim. Ó, vamos fazer o seguinte? Eu vou lá colocar o meu pijama, aí a gente fica conversando um tempão aqui na cama. Aí agora a gente é amiga, além de ser irmã. Nossa, Isa, eu tô tão feliz. Você nem sabe o quanto que eu tô feliz. E ó, mais uma vez, me desculpe ter pegado seu chinelo, tá? Porque eu não sabia que você ia achar ruim. Ai, que bom. Tô vendo que vocês já se acertaram. E ó, não é pra ficar a noite inteira conversando, não. Mas um pouquinho eu vou deixar. Porque afinal de contas, vocês têm muita conversa pra pôr em dia, né? Ai, mamãe, obrigada. Eu adorei. Eu quero muito conversar com a Isa. Tenho muitas coisas pra contar. E eu então? Tenho tantas coisas que você não vai nem acreditar. Eu vou te contar do meu irmão Dudu, da minha irmã Paulinha, dos bebês que tem aqui em casa. Ai, o Dudu, ó, apronta um monte. Você toma cuidado com ele, viu? Cuidado? Por que cuidado? O Dudu, ele é perigoso? Não, não é perigoso não, mas ele é arteiro, vive aprontando e joga a culpa em cima da gente, sabia? Ah, é verdade? Então quero muito conhecer todos os meus irmãos e saber um pouquinho da história deles. Vai lá, Isa, vai lá tomar seu banho e depois vocês conversam. Então vai lá, tá, Florzinha? Já já eu volto. Não vou demorar na dica dessa vez no banho. Tá, eu vou ficar aqui te esperando. Ó, enquanto isso, eu vou dar um ursinho pra você segurar, porque assim você não vai se sentir sozinha. Ai, um ursinho, eu vou adorar. Você pode sentar aqui desse lado aqui no meu travesseirinho da cama e eu vou sentar do outro lado. E aí depois, na hora de dormir, uma vai pra baixo e a outra vai pra cima. E a gente alterna. Um dia eu durmo pra baixo, um dia você dorme pra cima e no outro dia eu durmo pra baixo, você dorme pra cima. Você entendeu, né? Ai, entendi sim, Isa. Ai, mas essa cama é tão linda, tão gostosa, tão macia. Nossa, eu tô amando. Viu? Mas eu tava aqui pensando, você não vai ficar com o travesseiro? É só eu que vou ficar? Não, tem um outro travesseirinho ali, eu pego pra mim. Pode ficar tranquila aí com esse travesseirinho. Já eu volto, tá? Vou lá rapidinho tomar meu banho. Ó, esse ursinho aqui é da Paulinha, mas ela falou que deixa você ficar com ele porque ela tem um monte de brinquedo. E aí eu tenho outro ursão que era dela também, mas que ela também não quis. Deu pra mim. Então, quando eu voltar, eu fico com o meu ursão e você com o seu ursinho. Tá legal? Ai, que lindo! Eu adorei esse ursinho. Ai, muito fofinho, muito fofinho. Ai, coisa linda. Pronto, Flor, eu já tomei banho. Olha aqui o meu pijama de estrelinha, como eu te falei. Ai, eu achei ele tão lindo, tão lindo. Ai, então senta aqui do meu ladinho, pra gente conversar bastante. Tá, eu vou tirar essas coisas do lado aqui, esses bichinhos aqui, e vou colocar esse travesseirinho. Olha, eu peguei esse travesseirinho pra mim dormir com ele, enquanto você fica com o meu. A mamãe disse que vai fazer um igualzinho pra você. Igualzinho o meu. Você acha legal? Nossa, Isa, você quer saber a minha opinião? Ah, eu acho que você deve ficar com o travesseiro maior, que já é seu, você já tá acostumada, e eu fico com esse aí, que é menorzinho, e aí ele pode ser meu. Ah, então tá bom. Então você me dá meu travesseiro e pega isso aqui pra você que também é tão fofinho. Peraí que eu vou arrumar essa cama agora pra gente já começar a conversar. Ai, eu tenho tantas coisas pra te contar. Vou tirar isso daqui, esse também, vou tirar todos eles, vou guardar eles. Aí eu coloco o meu travesseirinho aqui. Pode ficar com o meu mesmo, tá? Eu vou ficar com esse daqui. Acho que ele é muito pequeno mesmo. Me dá esse daí e pega esse pra você. Assim, acho que vai dar certo. E eu adorei esse travesseirinho. É macio igual o seu. Isa, eu adorei seu tic-tac, é tão lindo. Eu coloquei esse tic-tac porque eu adorei o seu. Achei tão bonitinho. Ainda bem que eu tinha um pra colocar também. Ai, eu tô tão feliz que eu vou ter uma irmã como você. Você é muito legal, Isa. Ai, Maria Flor, eu vou ter que confessar. Eu tenho que te pedir desculpas, né? Eu fui tão mal educada, que coisa mais feia. Eu acho que eu deixei a mamãe morrendo de vergonha. Ai, não posso ser desse jeito. Eu sou muito geniosa. Ah, minha irmãzinha, não fica assim, não. Ah, a gente às vezes fica nervosa mesmo. Você não me conhecia, não sabia como eu era. Mas agora tá tudo bem e a gente é super irmãs, não é? Ah, sim, a gente é super irmãs. Ai, mas ó, olha a minha franja. Vou ter que pedir pra mamãe deixar eu cortar, porque tá caindo toda hora no meu olho. Pera um pouquinho. Ai, agora sim. Nossa, eu tô percebendo que a gente tem muita coisa em comum. Porque a minha franja também, ó, pera um pouquinho. Cai no meu olho.
Bom, pessoal, eu preciso pedir desculpa pra todo mundo. Eu sou muito geniosa e eu preciso mudar esse meu jeito. É muito feio isso. A gente nem conhece uma pessoa e a gente já fica pensando coisa errada dela, né? Então, me desculpem mais uma vez. Hoje eu vou terminar esse vídeo, mas o próximo vídeo quem vai terminar é a Maria Flor, porque ela não sabe ainda terminar, mas eu vou ensinar pra ela e o próximo vídeo ela termina. Então, Florzinha, hoje você só dá tchau pro pessoal, tá? Porque você ainda não sabe fazer a finalização. Fala tchau e já tá tudo certo. Bom, pessoal, então, tchau. É só isso que é pra falar, Isa. Sim, isso mesmo, Florzinha. Deixa que eu termine o resto. Não vai esquecer de deixar o like e de ajudar a gente a compartilhar esse vídeo, hein? E se você quer a continuação desse vídeo aqui, compartilha, deixa like e ajuda o nosso canal. Um beijo bem grande pra vocês. Agora eu vou conversar muito com a minha irmãzinha. Tô tão feliz. Tchau, gente! Eu vou contar pra você as coisas que o Dudu apronta aqui em casa. Nossa, ele é terrível. Você vai ver. Amanhã você já vai ver como ele é arteiro, porque eu tenho certeza que ele vai fazer arte amanhã. É verdade? Ele é tão arteiro assim? Tô louca pra conhecer o Dudu. Eu gosto de criança arteira, sabia? Mas a gente não pode fazer coisa errada pra mamãe não brigar com a gente, né? Ah, isso é verdade. Nossa, ia mandar elas tomar um copinho de leite, mas ó, dormiram. Que bom. E aqui é assim. Tudo sempre acaba bem. Ainda bem, né, gente? Vamos cobrir, porque tá friozinho e elas podem sentir frio à noite. Dormam bem, meus anjinhos. Coisa mais linda da mamãe. Bom, pessoal, se vocês estiverem chegando aqui agora no canal, já se inscreva e ativa o sininho, porque ativando o sininho você sempre vai ser avisado de novos vídeos aqui no canal. Corre lá no nosso Instagram, Dinha Rebornes Oficial. Lá a mamãe sempre conversa com vocês, tem muitas fotos, brincadeiras, é super legal. E a gente espera vocês. Um beijo bem grande e até o próximo vídeo. Tchau!